TV Nordeste, do Sertão ao Litoral, o seu canal de informação. A Prefeitura de Araripina realizou o maior e melhor São João de todos os tempos em Lagoa do Barro, com 10 super atrações. E fazendo a abertura dia 7, sexta-feira, Banda Noda de Caju. Os Tampas do Arrocha, sábado dia 8. Eugênio Sá e Forró Pegada. Jordian do Acordeon. Boa noite, galera, aqui é Jordian do Acordeon e eu também curto a TV Nordeste. E Ranieri Banda. Bem, gente, eu sou Ranieri, o vaqueiro apaixonado. Mando um forte abraço pra toda a galera e dizer a vocês que eu também curto a TV Nordeste. Um forte abraço. Domingo, dia 9. Zé Armando, Banda Talismã. E fechando com chave de ouro, uma das maiores bandas de forró de todos os tempos, Gatinha Manhosa. São João 2013, em Lagoa do Barro. Todos unidos no forró. Realização Prefeitura de Araripina. Unidos por um novo tempo. TV Nordeste, anuncie aqui.